É o bichão mesmo, hein, doido? Seu buceta. Oi!
Você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Esse é o menino que dá o cu, ó. Acertou, ah, miserável. You will die, mortal. You are nothing. Is that your best? Too easy, you weak, pathetic fool. Feel the power.